Oi, turminhas, tudo bem com vocês? Olha, pessoal, eu vim aqui hoje com mais uma coisa de festa junina. Esse mês é muito animado, não é mesmo? Todas essas brincadeiras, vocês já aprenderam algumas e também tivemos decorações de festa junina. Todas as decorações típicas a gente já conhece. Fogueira, bandeirinha, balão. Eu ensinei a fazer aquele mosaico divertido. E hoje eu vim aqui para ensinar a fazer essa fogueira bem bonitinha. E ela serve não só para decorar, mas também para a gente brincar. Um dos jeitos de brincar festa junina, lá nos interiores e nas fazendas, é pulando fogueira. Tem até uma música que canta: pula fogueira, ia, ia, pula fogueira, ioiô, cuidado para não se queimar. Essa parte é muito importante. Fogueira de verdade é muito perigosa, porque ela queima. Mas essa nossa fogueira é de mentirinha e muito bonitinha. Então vamos começar a fazer? Vocês querem aprender? Eu usei pedaços de papelão. Esses meus já eram pintados uma parte de vermelho. Eu só precisei pintar do outro lado. Ao invés de pintar, nós podemos também cobrir com uma outra folha. Então eu vou colar essa folha aqui. E depois eu vou desenhar a fogueira para eu recortar. Tudo pronto, agora vamos desenhar. Peguei o meu lápis e eu vou fazer as pontas de um fogaréu. Olha só. No outro também. Não precisa ficar igual. É até legal quando o fogo fica disforme, cada um com um formato, porque as chamas nunca são iguais. Muito bem. Agora chegou a hora de recortar. Agora, com as duas partes recortadas, eu vou colocar aqui no meio mais um pedaço de foguinho, só que dessa vez amarelo. Olha, eu já vou dobrar a minha folha em 4 partes, porque eu preciso colocar de 1, 2, 3, 4 lados da minha fogueira. Então, faremos tudo de uma vez. Assim, dobradinho em 4, eu vou desenhar de novo um fogo menorzinho, do tamanho dessa folhinha que ficou aqui. Muito bem, já sabem o que eu tenho que fazer, recortar. Olha só, já estou recortando os 4 papéis dobrados juntinhos. E assim, quando eu terminar, já vai estar tudo pronto. Vamos ver? 1, 2, 3 e 4. Agora nós temos que colar tudo bem direitinho. Passa cola em todas as pontinhas para elas não ficarem soltas depois. E agora, colo aqui no meio, mais para baixo. E caprichado. Do outro lado. A etapa seguinte é fazer a fogueira parar em pé. Então, eu vou recortar bem no meio da fogueira um tracinho para encaixar na outra parte.
ficou um vãozinho. E agora do outro lado, em vez de fazer embaixo, eu vou fazer em cima. Até mais ou menos a metade dos dois. E agora, eu tiro esse fiozinho que fica no meio e está na hora de encaixar. Pego a parte que eu cortei embaixo e junto com a parte que eu cortei em cima e abaixo até parar em pé. Agora só falta um passo. A parte dos rolinhos, para fingir que é a madeira que está queimando com o fogo. Vamos precisar de 4 rolinhos. Mas antes de colar na fogueira, eu vou prender eles com fita só de um lado, para ficar fechadinha. Aperto e grudo. Esses dois já estão fechados, este também, falta um. E depois nós podemos colar com cola branca, porque a cola bastão não fica muito grudada. Só que a cola branca, depois tem que esperar secar. Muito bem, ficaram assim, aberto de um lado, fechado do outro. E agora é só passar cola e encaixar lá dentro. Um de cada lado da nossa fogueira. Combinado? Olha, pessoal, tem uma brincadeira que nós podemos fazer que é o pular fogueira. Vamos lá brincar? É um desafio. Quem conseguir pular a fogueira mais alto ou mais fogueiras, ganha! Eu espero que vocês tenham gostado. Façam em casa e se divirtam. Não esquece de curtir no final. Tchau!